Vicente contou com o financiamento do BNDES para criar sua empresa e muita gente ganhou com isso. Já foram cinco financiamentos do BNDES. Nós começamos com 25 funcionários na fonte. Hoje nós já temos aí 80 empresas no interior. Carlos contou com o BNDES para preservar a Mata Atlântica e o Mico Leão Dourado. Esse é pioneiro. Nunca teve um trabalho de restauração florestal nessas áreas aqui há 40 anos. Trabalhadores assumiram o controle de uma empresa que ia fechar e, com o apoio do BNDS, estão gerando ainda mais empregos. O BNDS apareceu na hora certa, no momento certo, e por isso nós somos o que nós somos hoje. O BNDS e o governo federal trabalham para que essas e outras histórias continuem acontecendo e apoiam projetos de inovação, infraestrutura, mobilidade urbana, tudo para melhorar cada vez mais a vida dos brasileiros. Produza, inove, realize. Você e o Brasil podem contar com o BNDES. A cada 1% dos colmos atacados pela broca, representa uma perda de até 35 kg de açúcar e 30 litros de etanol por hectare. O controle rápido e eficaz da broca é indispensável para conseguir a maior rentabilidade da cana. Ampligo é a nova solução da Singenta para o controle efetivo da broca, garantindo mais produtividade e lucratividade para o setor sucro energético. Ampligo é a combinação de duas moléculas com diferentes modos de ação, por contato e por ingestão. Muito boa tarde a todos. É, então nós vamos dar início a, a um painel que o Ricardo Dornelles, ah, que já é um habitué e um grande prestigiador desse evento, costuma chamar de o painel .gov, que é um painel ah, relacionado a políticas públicas e na, no qual a gente procura debater um pouco ah, enfim, a avaliação que o governo tem, tem é, tido do, do setor e as medidas importantes para que uh, nós tenhamos aí a busca constante de estabilidade e previsibilidade para o setor esse é o tema desse painel políticas públicas buscando estabilidade e previsibilidade eu gostaria de antes de iniciar o, o nosso painel de avisar que as perguntas e questões que os senhores e senhoras desejem fazer que sejam dirigidas por escrito para para as ajudantes aí que estão nos apoiando. Bem, para o painel de hoje nós temos quatro painelistas, sendo que a primeira é a Giovana Araújo, que é analista de agronegócio do Itaú BBA, que vai nos trazer um estudo bastante interessante sobre o papel das políticas públicas para a rentabilidade da atividade. Então, é um estudo que foi realizado no Itaú BBA, que Quantificou o benefício do ponto de vista de rentabilidade ao setor para diferentes medidas públicas e também relacionadas à questão das, dos avanços tecnológicos eh, da atividade. O segundo painelista é o José Roberto Afonso, que é um pesquisador do híbrido da FGV e eh, professor do IPD, Instituto de Direito Público, e que também vai nos trazer. Uma avaliação relacionada às políticas tributárias para o, a, a melhoria da rentabilidade da nossa atividade. Depois nós vamos ter a intervenção do André Meloni Nassar, que é o secretário de Política Agrícola do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento. Muitos, com certeza, já o conhecem, é um grande estudioso e entusiasta do setor e que vai também trazer as suas considerações, as considerações do Ministério da Agricultura agora sob uma nova gestão né, da ministra Cátia Abreu e uh, à luz de, desses estudos que vão ser apresentados uh, anteriormente. E finalmente, para concluir, nós vamos ter a participação do, do Ricardo Dornelles, que é o diretor de biocombustíveis do Ministério de Minas e Energia, que também vai trazer considerações relacionadas a essas políticas públicas e como o Ministério está vendo condições de sustentabilidade e de estabilidade para a atividade. Então, sem mais delongas, eu queria passar então a palavra para Giovanna Giovana Araújo, para que ela, nos próximos 10 a 15 minutos, Giovana, possa trazer então os resultados da pesquisa desenvolvida no âmbito do Itaú-BBA. Muito obrigado. Tá ótimo, obrigada a todos. É, antes de mais nada, eu queria agradecer o convite da única, né, em nome do Itaú BBA para participar desse painel. e como o Eduardo falou, a a ideia aqui era apresentar um estudo que o Itaú fez, né, na parte de equities, para quantificar o impacto de algumas medidas públicas para é, o setor e especificamente para o valuation das empresas do, do setor de açúcar e etanol, né? então como ah, o ambiente regulatório e o investimento pode afetar o valor dos ativos no setor de açúcar e etanol. Então, só para... Set in é, setting the scene aqui, é, acho que é importante é, colocar isso, a, o setor de açúcar etanol ele underperformou outros setores do agribusiness nos últimos quatro anos. Então, quando você olha o complexo de carnes, você teve um crescimento aí em torno de 17% do PIB nos últimos quatro anos, o complexo soja quase 50% e quando a gente olha a cana a gente viu uma retração, é, com base dos dados é, da, do, do governo, né? uma retração em torno de 17% do, do PIB, desculpa, CNA, né? a gente tem um, um, uma retração aí de 17% do PIB do setor de açúcar e etanol. Né? E o setor ele reduziu de tamanho nesses últimos quatro anos, mas ele não ficou mais eficiente então a gente olha o número de unidades na região centro-sul 340 né, em 2010-11 então nesse ciclo 14-15 uma retração para 300 é, milhões de toneladas de cana a, a cana moída 300, 300 unidades a cana moída com 340 em 10-11 era de 557 milhões de toneladas passamos para 570 milhões uma queda nítida da produtividade agrícola então, de 80 toneladas por hectare para 74 no ciclo 14-15 e uma queda no rendimento industrial, vocês sabem, muito associada à mecanização, de 141 quilos de ATR por tonelada para 136. Dois dados interessantes: o setor não mudou substancialmente o mix açúcar-etanol, mas teve uma mudança no mix anidro-hidratado. O anidro representava só 29% do ATR total do setor em 10-11% passou a ser 42% numa tentativa de rentabilizar melhor a operação e uma, um crescimento substancial na energia exportada que dobrou para 2 mil megawatts médios a de 2010-11 para o ciclo 14-15 então menor mas não necessariamente mais eficiente e, e o que a gente tem visto é um ciclo vicioso onde na ausência de investimentos na, eles traduzem menor produtividade, em menor crescimento, é, que tem sido utilizado de certa forma como argumento para a ausência de políticas públicas no setor. Na, a gente precisa quebrar esse ciclo. Na nossa visão, o problema não é a demanda. Então, você tem aí uma representatividade é, importante da frota flex, 70% da frota total do Brasil e uma demanda reprimida de etanol, né? Um mercado escondido. Só 25% dessa frota usa etanol hoje. Se ah, 50% da frota tivesse usando etanol, a gente teria um crescimento aí de 32% do consumo de etanol. 70%, como já vimos no passado, mas para uma frota menor, você teria um crescimento adicional de 21% na demanda de etanol. O problema é retorno. Ah, considerando os dados hoje é, de produtividade a, agrícola, agroindustrial, mix açúcar etanol anidro hidratado, cogeração exportada, preços correntes de mercado, assumindo um capital investido de 65 dólares por tonelada, a gente está falando de um retorno sobre o capital investido da ordem de 6,9%. Esse retorno, como vocês podem ver na apresentação, ele é abaixo do custo do capital médio do capital para o setor hoje na nossa estimativa em torno de 12%. Então, quando você tem uma situação em que o retorno é abaixo do custo de capital, você, tem, você está destruindo o valor, né? e você justifica aí um desconto em relação ao valor de liquidação desses ativos. Né? Então, a gente está numa situação aí no quadrante 2, né? que a gente está chamando aqui given up the ethanol sector". Então o setor está encolhendo, né, onde a gente não tem ganhos de produtividade, pelo menos atualmente, e preços relativamente flat para, principalmente para o etanol. A gente teria que mudar para um outro quadrante, idealmente, que é o quadrante 1, um, que é um quadrante de expansão, é, e para isso a gente precisaria ter. Um, um, um upside do ponto de vista de preço, né, que pode vir com regulação, seja com a paridade, seja com o CID, e também uma combinação ah, de preço com ganhos de produtividade ou outras tecnologias. Essa conjunção de fatores poderiam se traduzir, na nossa visão, num no ciclo de expansão. Por ora, a gente está num quadrante de retração. E na nossa visão, é, seriam necessárias medidas de curto e longo prazo para a retomada do crescimento do setor. Olhando o curto prazo, então é claro, paridade internacional da gasolina, e, eventualmente um aumento da, da, novo aumento da SID. Da, da maiores preços da energia, preços de energia cogerada, uh, um blend maior pro o anidro, a gente viu isso recentemente, na então, medida que aconteceu, e a mudança na sistemática do ICMS tax, do, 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 da taxa do, do ICMS nos estados. Então, esse seria o, o que estaria na mão hoje, que seria possível para melhorar a rentabilidade do setor e aí sim o setor passar para uma agenda de produtividade, que é a melhoria dos, dos yields agrícolas, a melhoria da, da eficiência industrial também, aumentar a capacidade de cogeração, que é de fato uma diversificação nesse business. A aumentar a utilização dos ativos, é, que pode ser. até uma diversificação, que é, por exemplo, você tem duas opções para melhorar a utilização dos ativos: é, o etanol de milho, que é uma alternativa recente, e aumentar a, o período de moagem. Da safra. E você tem medidas de longo prazo que são difíceis de ser, serem quantificadas, não queria menosprezá-las nesse momento, mas é que é todo o upside de tecnologia, que pode vir com novas variedades, com etanol celulósico, não é a proposta desse estudo aqui, até pela dificuldade de quantificá-las nesse momento. Tá? Então vamos passar rapidamente por alguma dessas medidas. É paridade internacional com gasolina. Então, na nossa conta hoje, a gente tem um desconto em relação ao mercado internacional de 15%. Se essa paridade acontecesse hoje, a gente sairia do que a gente chama, do que a gente está calculando hoje, um EBIT por ton, uh, um lucro antes de imposto e, e, e despesa financeira, uh, de por tonelada, de 20 reais por ton que é esse retorno de 6,9%. Se a gente tiver a, a, a paridade internacional, ou seja, essa arbitragem de 15%, a gente aumentaria esse EB por tom em R$ 5,00. Então, sairíamos de 20 para 25. Se a gente calcular o impacto cruzado do etanol do açúcar, estamos falando de mais 4%. Então, sairíamos de 20 20,00 para R$ 29,00. EB por ton do setor, o retorno sobre o capital investido de 6,9% para 9,7%. Então, é uma medida importante para o setor de açúcar e etanol para retomar a rentabilidade. CID. A CID hoje, a gente viu um aumento recente da CID, mas a CID hoje, no patamar atual, ela representa 3,2% do preço da gasolina na bomba. No passado, quando ela atingiu 280 reais por litro ela representava 12% do preço da gasolina na bomba. Então, foi uma medida importante, mas ela é menos representativa, olhando o preço da gasolina, do que ela foi no passado. Se a gente assumir que a CID voltaria para o patamar de 280, então sairíamos desse 20 ebit, reais por ton EBIT para 22. E se a gente assumisse a CID voltando para os 38 que seria a CID voltar para a representatividade que ela teve no passado, de 12% do preço da gasolina na bomba, teríamos mais um. Então, o delta, olhando o CID, potencial seria um EBIT por ton, saindo de 20 para 23, o retorno sobre o capital investido de 6,9 para 7,8, uma medida importante também. Né? Considerando o impacto cruzado do etanol no açúcar, sairíamos de 20 para 25 reais por ton EBIT preços de energia, então rapidamente a gente teve um aumento né, na sinalização dos preços de energia de biomassa né, em torno de 250, 260 reais por megawatt-hora é, é importante 250 no nosso base case aqui ele representa um retorno entre 16 e 19% a tir mesmo né? e se a gente a, a assumir uma tir alavancada a gente está falando de um retorno em torno de 30, 39% então, é uma medida importante né, ter esses patamares de energia para melhorar é, o, esse projeto, ele, ele tem um retorno interessante. Assumindo que os preços vão ficar nesse patamar, 250, então sairíamos desse 20 reais por tom ebit para algo como ah, 25, né, um retorno de 6,9 indo para 8,6 nesse cenário de melhores preços de energia. E rapidamente, produtividade. Então a gente viu esse declínio da produtividade agrícola na região centro-sul, saindo desses 80, 85 no passado, para esses patamares aí, 74, 75, grande parte disso em relação, é, reflete baixos investimentos no canavial, o envelhecimento do canavial no centro-sul. E se a gente assumisse que a, a produtividade agrícola voltar, voltaria aos patamares históricos, é mais 15 toneladas por hectare. Uh, adicionaríamos mais R$ 5,00 por ton de EBIT, nesse EBIT médio do Centro-Sul, que nós calculamos hoje em torno de R$ reais por ton. Então, o retorno seria, sairia de 6,9 para 8,6. Então, colocando tudo na mesma, na, na, na mesma conta hoje, essas medidas de curto e longo prazo, se a gente assumir a volta da paridade, a paridade internacional da gasolina no Brasil em relação à gasolina nos Estados Unidos a retomada da CID nos patamares históricos é, e esses preços da energia em torno de 250 reais por megawatt a gente estaríamos tá, tá, saindo de um retorno de 6.9 para 13.2 nas nossas contas um EBIT por tom de 20 para 39 né? então a gente já sai daquela situação em que o retorno está abaixo do custo de capital que é de 12% na nossa estimativa então o setor não estaria destruindo valor com essas medidas, que na nossa visão são medidas que são palatáveis, é, no, estão na mão hoje no curto prazo. É, e aí sim o setor poderia inaugurar essa agenda de produtividade, se a gente assumir melhores índices agrícolas, ah, teríamos aí é, um aumento para 14,9% é, de retorno no setor, um EBS saída de 39% para 44%. Né? Uh, é interessante que, quando você conversa com os players, principalmente os players listados hoje, 15% parece que é um patamar é, mínimo de retorno para o capital investido nesse setor. Né? E, para concluir, uh, se a gente assumir que o, o EB por tom nesses cenários sairia de 20 para 44%, então, um delta de R$ 24,00 por tom. É, a gente tem uma situação interessante no setor que você ainda teria um grupo C e um grupo D, que representam hoje algo como 30% da moagem do setor, que, mesmo com esse delta de EBIT, não geraria caixa por causa da alavancagem. Então, a, a gente tem um cenário que, mesmo com políticas públicas, é algo que se precisa ser feito do ponto de vista da dívida para poder permitir que 30% do setor também consigam retomar uma situação ah, interessante do ponto de vista de crescimento. Né? Precisam gerar caixa para poder voltar a crescer. Então, as principais conclusões aqui são. Ah, existe um ciclo vicioso hoje que precisa ser quebrado. Né? Na nossa visão, são necessárias medidas de suporte do governo, né? de curto, médio e longo prazo. A, a rentabilidade hoje é em torno de 7%, ela não estimula o investimento é, e você tem uma geração de caixa negativa para grande parte do, do setor. A paridade internacional, o CID, preços de energia, são medidas importantes para levar esse retorno... Para acima, um patamar acima do custo de capital. E o agrícolas também, é, mas a gente precisa ter em mente que um ciclo de investimento para melhorar a produtividade é um ciclo longo, dado o ciclo da cana. A alavancagem é uma restrição para crescimento, né, mesmo nesse cenário de melhorias de, de políticas públicas, teríamos 30% do setor em situações a, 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 é, difíceis do ponto de vista de geração de caixa. Então, dado esse cenário na nossa visão a gente teria aí um crescimento ainda muito concentrado nos players eficientes numa seleção natural naqueles que não estão alavancados né mesmo para esses players como eu mencionei recentemente 15% é um threshold para novos investimentos né mas a gente queria deixar um, um tom positivo aqui então a gente vê essa questão da, das políticas públicas um avanço recente né o resumo o um aumento da, da CID, o Blend da, da, do etanol na gasolina, essa mudança no ICMS te, do, do no ICMS no estado de Minas Gerais e Paraná, como iniciativas recentes que foram positivas e que sinalizam talvez para um, um, um horizonte mais interessante do ponto de vista de política pública. É isso do meu lado. Obrigada. E, Giovana, eu queria te agradecer muito. Foi, um, acho que, bastante elucidativo, né? Eu acho que é, é, a gente fala muito da importância das medidas, mas eu acho que quando a gente consegue colocar isso do ponto de vista quantitativo, como vocês fizeram, é, ajuda até mesmo o governo a é, entender a importância dessas dessas ações. É, eu queria agora passar então a palavra para o José Roberto Afonso, que também fez uma análise. Semelhante, que busca compreender um pouco melhor medidas de caráter tributário para a rentabilidade das atividades. Zé Roberto, vou te pedir para manter aí 10 a 15 minutos a sua apresentação. Muito obrigado. Obrigado, Eduardo. Antes de mais nada, agradecer ao Eduardo, ao Padua, que está aqui nos prestigiando, a única oportunidade do convite. Acho que a Giovanna já fez aqui uma abordagem. Bem, em geral, já tocou até boa parte do que a gente ia defender. Na verdade, a gente queria, dentro das políticas públicas, focar na questão da tributação de combustíveis e explorar como o que deveria ser uma política tributária e fiscal verde, no Brasil, se tornou uma política vermelha. E eu acho que, como toda crise é uma oportunidade, a gente tem hoje uma oportunidade de ouro, de fazer mudanças para voltar a ter uma política verde. É... Não só no sentido ambiental, mas também no sentido macroeconômico como um todo. Essa transição que a gente Quer dizer, o mundo inteiro, uma tendência crescente de você ter o meio ambiente pautando a sua política fiscal e os mecanismos tributários sendo utilizados também como meio de punir, no caso, sobretudo, os combustíveis fósseis e de premiar a energia limpa. O Brasil, a gente adotou uma política, uma prática tributária, ainda que, obviamente, não planejada e desejada, mas, na prática, a gente caminhou na direção exatamente inversa do que, do que era a tendência internacional e também do que o próprio país tinha se comprometido é, nos meios internacionais. Em particular, na nossa política tributária, nós temos uma renúncia tributária muito grande, que vai dos impostos estaduais... Até mesmo os tributos federais, e justamente concentrar, a gente deu renúncia para quem mais polui. Né? Desde o, o, as, as maiores desonerações do ICMS estadual envolvem é, incentivos para a indústria automobilística. Também se reproduz no, na esfera federal, com IPI, e com o um agravante mais recente da CID e do PIS e COFINS, especificamente sobre gasolina. Tendo se transformado num, num instrumento para tentativa de controle da inflação. É, o resultado disso é que a gente teve uma. É, a, as perdas para o setor público vão desde a perda de arreca, redução de arrecadação, até mesmo também a perda patrimonial, especificamente, porque, no caso do setor de petróleo, né, a, a empresa a principal empresa brasileira é estatal e perdeu o valor de mercado de forma expressiva. Só queria reforçar na questão é, do PIS e COFINS para um aspecto que eu acho que assim, é pouco, foi pouco atentado, que há 10 anos atrás o, houve uma mudança na tributação da imposição do PIS e COFINS sobre a gasolina e passou a ser cobrado um valor fixo por unidade de venda, que é equivalente a 26 centavos por litro. Durante 10 anos esse valor não foi alterado, ou seja... Quanto mais o setor, quanto mais até cresceu o preço, ainda que tenha crescido abaixo né, do, do necessário, na prática a gente criou um mecanismo perverso. O preço subia e a carga tributária caía, no caso do PIS e COFINS, sobre é, derivados de petróleo. Né? E a gente, é, mesmo com o aumento que aconteceu há dois meses atrás, a gente ainda está agora tá com um preço de PIS e COFINS que equivale a 8,5%. O preço de bomba, e quando esse mecanismo foi adotado em abril de 2005, equivalia a 9,25%. A gente ainda tem uma defasagem aí importante. No caso da CID, a Giovana já colocou, a gente só acrescenta, quer dizer, desde janeiro de 2002 você teve uma redução, depois uma isenção completa da CID, só agora, recentemente, é, a sua recuperação. Ainda assim o preço da CID hoje equivale a apenas 2%. É, do preço de bomba, quando já teve algo próximo a 14%. Aqui tem um gráfico, acho que aqui pelo ambiente é até um pouco difícil, mas só e, e coloca meio gráfico isso que a gente estava colocando, destacando como que a CID, que é a parte colorida aí de baixo, é, perdeu é, é, efeito. É, bom, o, essa política de preços... Teve vários impactos aí já conhecidos no setor de etanol, mas eu queria destacar aqui, talvez porque nem todo mundo conhece, o outro lado que foi é, o impacto que teve sobre a arrecadação de tributos. Eu acho assim: há uma ideia equivocada de que eu controlo o preço, administro, né, que é o termo que se usou, administro o preço da gasolina e, e imponho essa conta para cima da, da, da principal empresa estatal do setor. E com isso evita o impacto no setor público. Na verdade é um engano, porque é, o que, que se passou nesse período, ou por perda de faturamento, é, ou por perda de valor de mercado e por mudanças tributárias, a carga tributária sobre petróleo caiu é, drasticamente. É, basta se ter uma ideia, se a gente pegar em 2006 a Petrobras pagava 30 bilhões num, num semestre num trimestre, perdão, 30 bilhões de reais de impostos, é a preço constante, é, em 2014 estava pagando só 16 bilhões. Não só é, o PIS e COFINS é fundamental nessa queda, como também é, imposto de renda e contribuição sobre o lucro. Acho que só para você ter uma ideia, deve ser o único país do mundo onde que o setor de petróleo paga menos imposto de renda do que o setor de ensino, do que o setor é, de educação e eh, esse impacto direto no petróleo indiretamente vai afetar o setor de tanques que a gente nem precisa falar aqui que todos vocês já sofrem na pele quer dizer é uma queda importante da arrecadação aqui é um gráfico ilustrando se a gente pegar só o primeiro trimestre que são os dados por hora conhecidos é, o, o setor perdão a Petrobras que já chegou a recolher Há quatro anos atrás, o equivalente a 2,5% do PIB, hoje está pagando algo quanto 1,9% um do PIB. Não só, eu esqueci de comentar, caíram os impostos e contribuições, como também caíram sensivelmente as participações governamentais. No caso das participações governamentais, é curioso que ela cai mais do que o preço internacional de petróleo e apesar da produção de petróleo no país está crescendo. É, eu acho que o, o outro ponto que caminhando aqui para concluir as externalidades quer dizer esse é o lado digamos vermelho né da nossa política tributária e ao mesmo tempo que seria o lado verde a gente coloca é, no vermelho né os benefícios econômicos que você tinha no setor de sucro energético né se vai com uma crise é, importante né no setor que já é emprega um milhão de trabalhadores 70 mil produtores rurais 16 mil estabelecimentos e que Giovana já colocou aqui com perdendo posição né, na economia os benefícios na verdade os prejuízos ambientais de você trocar etanol por gasolina são enormes né, tem várias medidas aí sobre o aumento da poluição e principalmente e indiretamente os efeitos que isso acaba ao Acarretando sobre a saúde pública e boa parte dessa conta volta para o próprio governo. Bom, eu queria concluir aqui, acho que a gente tem alternativa, é um momento importante de parar, rever. Acho que toda crise é, permite você fazer ajustes e eu acho que o que se fez no início desse ano que foi, foi só um passo inicial, quer dizer, é preciso ainda continuar elevando a SID. Gradativamente para recuperar a participação que ela já teve no passado e, além disso, mudar o mecanismo é, de correção. Não faz sentido o PIS e COFINS ter um valor fixo é, congelado que fique dependendo por decreto. Ontem, aqui, acho que nesse evento a gente teve a defesa né, pela Petrobras de que os preços deviam ser é, corrigidos de uma forma mais sistemática, automática, o preço internacional e eu acho que o os tributos, em particular a CID, a PIS e COFINS, também têm que ser corrigidos. A Receita Federal optou por fazer essa cobrança como um valor fixo, para efeito de combate à sonegação, mas esse valor não pode ser fixo ao pé da letra, leva dez anos sem corrigir o PIS e COFINS, fora a redução da CID. Existem também várias outras alternativas. A questão de royalties, que na minha opinião pessoal devia passar. Royalties, para mim, é quase que um tributo, e não vejo por que uma agência reguladora... Tenha que cobrá-lo e não a Receita Federal que tem mais tecnologia, rever a participação especial e, a partir daí, eu tenho certeza que isso você dispara estímulos de mercado para recuperar o setor de etanol, todo o setor suco ao cordeiro e a gente passar aqui no Brasil a ter uma política verde que siga os padrões internacionais. Nós já tínhamos montado isso no passado, houve um retrocesso e eu acho que é um bom momento, uma boa oportunidade. É, para fazer esse ajuste, inclusive até que esqueci de registrar, todas essas mudanças seriam fundamentais para a gente melhorar, para fazer um bom ajuste fiscal no Brasil e retomar o crescimento econômico. Obrigado, Eduardo. Zé Roberto, muito obrigado. Acho que foi bastante é, elucidativa as suas suas explanações. Acho que complementou de uma maneira bastante rica com a apresentação que havia sido feita pela Giovana, porque mostra também não só o impacto ao produtor, né, com essas medidas uh, trariam, mas também mostra os impactos sobre o ponto de vista de arrecadação do governo. Então acho que foi bastante pertinente aí as suas colocações. Bem, uh, não por acaso nós uh, sugerimos, né, que a Giovana e o Zé Roberto iniciassem esse painel que serviu como um pano de fundo, diria até, um pouco provocativo para as intervenções agora do Ministério da Agricultura e do, do Ministério de Minas e Energia. Eu vou, então, começar agora com o André, que é o secretário de Política Agrícola, solicitar, André, que você possa fazer alguns comentários em cima dessas exposições e também, se possível, avançar um pouco também no próprio tema Proposto ao painel, que é a questão da busca da estabilidade e da previsibilidade, né? porque essas medidas eh, todos concordam que são importantes, mas como garantir algum grau de previsibilidade, algum grau de estabilidade aos investidores em relação às regras eh, referentes aos combustíveis renováveis aqui no Brasil? Bom, boa tarde a todos. É... Prazer grande estar aqui. Agradecer o convite da Única, dos organizadores do Etanol Summit. É... Bom, eu, uh, pensando um pouco na apresentação da Giovanna e do Zé Roberto, é, faz mais sentido eu comentar a apresentação da Giovanna, reagir ao da Giovanna do que ao do, ao do Zé Roberto, por envolver, digamos, uma complexidade tributária que é mais difícil da gente, como Ministério da Agricultura, conseguir indicar qual é a direção correta para seguir, até porque ele levantou coisas que são, digamos, costumes do Brasil há muitos anos, né? Quer dizer, são vieses nossos é, de muitos anos, né? Eu acho que o diagnóstico é, ele ele está claro, né? Quer dizer, antes mesmo de eu ser governo, a gente tinha esse diagnóstico e, e percebia o que estava acontecendo. Quer dizer, falar que o setor está em crise hoje não é verdade, ele está em crise há algum tempo já. Então, isso acho que está tá claro. Eu acho que a Giovanna fez um raciocínio que me parece muito importante, porque é um raciocínio que não tem muita gordura. Quer dizer, ela não fez uma conta para dizer o setor precisa disso aqui, mas na verdade só precisa disso. Acho que foi bem preciso. Eu acho que você imaginar um setor de cana para ter atratividade de etanol, sucro energético, tem que ter um retorno na casa de 15%, né? quer dizer, é, me parece algo que faz muito sentido considerando todo o resto da economia e quais são as taxas de retorno de outros segmentos da economia. E se a gente for imaginar outros setores agrícolas, claro que na cana, talvez, porque aí você olhou lá para frente, no produto final, a gente podia olhar a cana também um pouco. Né? Mas enfim, acho que a coisa está clara. A única coisa é que a sua divisão de, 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 de curto, médio, longo, né? 100% do curto é governo. E 100% do médio do longo é setor privado. E você fez o argumento de que o médio e o longo só vão ocorrer se o curto tiver resolvido. Quer dizer, é... É, não é tão fácil resolver isso, porque no fundo está sendo dito assim: ou o governo faz tudo o que ele tem que fazer, ou nada daquilo vai acontecer. A gente sabe que não é bem verdade. As coisas vão acontecer, só que elas vão acontecendo num ambiente de incerteza muito grande, as coisas vão acontecendo num momento de ajuste muito pesado para o setor, que é o que ocorre: né? empresas fechando, quer dizer, um ajuste forçado, e é, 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 que não é a melhor forma do setor dar um salto tecnológico. É, a melhor forma seria eu tenho uma perspectiva de duplicar minha produção nos próximos 15 anos, mas eu quero fazer isso com outro patamar tecnológico e não o que eu tenho agora. E para isso a rentabilidade faz diferença. Então acho que essas coisas a gente tem que pensar um pouco. Bom, dentro da tua lista, eu tinha reservado para eu falar duas. É, uma delas tem a ver com é, o, o benefício, eu vejo nesse momento, a questão do, do benefício ambiental do etanol, porque. É, a, a impressão que dá é que o benefício ambiental é uma agenda de longo prazo, eu vejo como uma agenda de curto, como algo que a gente pode concretizar no curto prazo é, se transformou numa agenda de curto prazo porque é, é, pessoas centrais dentro do governo, por exemplo a ministra Cátia já enxergou isso e ela tá levando esse assunto para frente. Né? Tanto isso é verdade que naquela declaração que foi feita, a declaração conjunta Brasil e Estados Unidos, foi escrito ali que, se espera, que o Brasil é, indica que pretende chegar a 20, de 27% a 32% de participação. É, é, agora não lembro o termo exato, mas é, é, é no fundo o que está por trás é de etanol mais cogeração, mais bioeletricidade na matriz energética primária brasileira. Hoje é 17. Então nós estamos falando de algo que tem que sair de 17 para algo entre 27 e 32. O que deve significar uma moagem de cana uh, duplicar. No fundo, nós estamos falando, quer dizer, o que a gente moe hoje de cana, para atender, é que tem um intervalinho, né? Um intervalinho ele sempre engana um pouco, mas vamos trabalhar na média, nós estamos falando de aumentar substancialmente a moagem de cana, ela tem que passar de um bilhão de toneladas nos próximos 15 anos, aí que seria o horizonte daquilo ali. É, isso foi, é, foi uma discussão boa, porque a gente queria muito, como agricultura, que essa sinalização fosse dada. Quer dizer, havia esse interesse, porque, na linha de diminuir a incerteza, a gente sempre achou que é preciso dar um sinal de longo prazo que o etanol e a bioeletricidade têm relevância na matriz energética. É, qual sinal? Não é falar, tem que pôr algum tipo de compromisso. Daí que veio toda essa discussão e o compromisso foi colocado lá. E esse compromisso vai ser levado para frente, vai ser levado, levado para a COP21 e tudo, porque ele foi publicizado, agora não tem como voltar atrás. O que falta é como é que você chega lá. Como é que você chega, quais são os incentivos para que o setor possa, não vou dizer duplicar, porque ali não, não significa duplicar, mas crescer substancialmente, voltar para um cenário de expansão sustentada. Isso a gente não tem a resposta ainda, é nisso que nós estamos trabalhando agora. É, eu fiquei um pouco decepcionado que a tua conta da CID lá dá só, eu não me lembro agora, dá dois pontos percentuais né, na rentabilidade, alguma coisa assim. Eu achava que dava para daria um pouco mais de rentabilidade, porque no fundo qual é a conta que nós estamos fazendo lá no Ministério da Agricultura? Quanto que teria que ser esse benefício ambiental para dar essa taxa de retorno que a gente espera aí, para que o setor volte a investir? É a nossa preocupação agora, essa ideia que, como Ministério da Agricultura, a gente está levando para frente. E tem havido uma recepção muito positiva é, é, dentro do governo brasileiro. Então agora a gente tem que começar a traduzir isso em coisas concretas. Só que assim, a gente precisa marcar o território, precisa transformar isso num compromisso. Transformou no compromisso, nós vamos definir a curva de adoção. Pode ser uma curva de adoção assim, quer dizer, o setor cai e depois volta, que seria o pior dos mundos, ou pode ser uma curva assintótica não sei como nós vamos chamar ela, né? É uma curva assim. Que você volta a dar uma expansão no setor e depois você vai tirando um pouco, é, é, claro, é o pé do acelerador. Eu acho que é mais uma linha reta, que é alguma coisa, porque nós não vamos ter uma grande expansão no curto prazo. Então, assim, a gente está tentando é, marcar esse ponto. Feito esse ponto, a gente tem espaço dentro do governo para trabalhar é, as agendas necessárias para viabilizar é, essa volta da rentabilidade. Porque quando a gente traz a ideia de que tem que subir a CID para resolver o problema de rentabilidade, ela não é uma agenda automática. Eu não consigo pôr ela de braço e levar e todo mundo dizer concordo com você. Não funciona assim. Mas na hora que a gente diz, olha, a gente quer o compromisso lá na frente. E para ter esse compromisso, você precisa ter menos incerteza no setor e, mais, e menos incerteza que se traduz em mais... Em rentabilidades mais compatíveis com aquilo que o setor precisa para investir, muda completamente. Porque a gente jogou uma agenda positiva e depois a gente traz. Então, assim, eu acho que é muito importante isso que a gente está fazendo. Eu vejo isso como uma forma concreta. E a gente tem agora toda a discussão da COP21 e o nosso negócio é por metas bem ambiciosas lá para o setor agrícola como um todo, incluindo o suco energético. Por quê? Porque essas metas ambiciosas, isso não é verdade só para a cana, é verdade para vários outros setores. Elas só vão ser atingidas se o setor tiver um incentivo econômico correto. Então a gente quer primeiro fixar a meta e depois buscar o um incentivo econômico. Claro que a meta está condicionada à existência do incentivo. Sem ele não vão fazer. A gente também não é ingênuo a esse ponto, né? Então nesse sentido eu é, me parece que tem uma oportunidade aí, porque a primeira vez que se sinalizou o conceito de que o governo quer que o, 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 o etanol e a bioeletricidade tenham um papel na matriz que é muito maior, uma relevância, uma participação, vamos dizer assim, na matriz que é muito maior do que o que tem hoje. É a primeira vez, não, não, não aconteceu isso nos últimos, tirando os anos de discurso lá atrás. É, no papel está aparecendo a primeira vez. Então acho que não pode perder isso de jeito nenhum. E isso é uma agenda que nós não vamos ter problema para discutir com o Ministério de Energia, com o Ministério de Meio Ambiente, o Ministério da Fazenda. Isso é uma agenda, a meu ver hoje, positiva. Né? Quer dizer, então acho que é uma, uma oportunidade. Claro que ela pode ocorrer numa velocidade que não é a sua velocidade da caixinha do curto prazo lá. Né? Então vamos tentar acelerar. Eu não consigo garantir a velocidade, mas eu consigo garantir o. Onde a gente quer chegar. Ter onde a gente quer chegar, eu acho que é muito importante agora, porque nem isso tinha. Pelo menos agora a gente tem onde quer chegar. Então eu acho que isso é, é. Eu cuidaria disso com muito carinho e, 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 e transformaria isso numa coisa positiva. Eu acho que tem que ser vendido como uma coisa positiva. Bom, aí o outro lado é o problema do endividamento, né? Esse era o segundo ponto que eu queria comentar. Eu achei que você não fosse falar do endividamento, você já deixou para o final, talvez para separar uma um raciocínio do outro. Bom, é, a gente tem uma preocupação gigantesca com o problema do endividamento lá no Ministério da Agricultura. É, a demanda, ela é o tempo inteiro, o tempo inteiro volta para a gente lá perguntando. E o plano do endividamento? O que, que o Ministério vai fazer? E não é de fora, é dentro do Ministério. A gente sabe que como o Ministério, a gente tem que dar um passo na questão do endividamento. Não existe nenhum outro órgão dentro do governo, nenhum Ministério dentro do governo que tem mais interesse em trabalhar essa agenda. É, eu estou entendendo que é, haver a sinalização de menor incerteza e se vierem as políticas que garante a rentabilidade não resolve o problema do endividamento. Então nós estamos falando de coisas separadas. Então assim, nós não tem que tratar como coisas separadas. Uh, eu não sei como resolver ainda a questão do endividamento. A gente está fazendo, é, a gente está na fase de entender o tamanho do problema. Quer dizer, dentro do grupo das usinas que estão operando, cada uma onde é que está. É, é, e, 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 e como é que a gente fatia esse problema? Como é que a gente divide ele? Sempre, sempre lembrando que o problema do endividamento não pode comprometer a capacidade de investimento futuro, a capacidade de financiamento das empresas. Então a gente tem essa percepção, que nós não vamos tratar o problema do endividamento de forma irresponsável, a ponto de gerar problemas de financiamento do, da parte do setor é, na qual esse problema não é tão grave. Né? Mas assim, a gente como Ministério da Agricultura tem que trabalhar na direção do, do, do endividamento e é hora, a gente tem que dialogar com o setor, tem que dialogar com o setor financeiro, tem que dialogar com os produtores. É uma demanda grande dos fornecedores de cana também, quer dizer, eles estão muito preocupados com isso. Então assim, como ministério a gente tem no curto prazo que dá uma solução. Só que assim nós é, é, a gente considerava que era importante ter uma meta de longo prazo garantida, guardadinha ali. Eu vejo que a gente conseguiu essa meta de longo prazo garantida. Ela não se concretizou em ações ainda, mas sem ela a gente nunca ia, a gente não ia mexer o cachorro pelo rabo nunca. Então, importante que a gente tenha essa meta e agora a gente começa a trabalhar as políticas para garantir. Tem espaço para isso? Eu estou sentindo ali que tem espaço. Então, vamos usar essa discussão da COP, essa, esse compromisso, essa declaração conjunta com os americanos para a gente trabalhar essa agenda. Aí, se ela vai virar um CID, um CID ambiental, qual é a forma de concretizar isso? Nós vamos ter que trabalhar daqui para frente, mas com o argumento é, de que é, existe um benefício ambiental é, e esse benefício ambiental ele é reconhecido do ponto de vista estratégico dentro do governo, fica muito mais fácil a gente fazer o trabalho para trás. De novo, eu acho que a velocidade talvez não seja exatamente aquela lá do curto prazo. É, é, mas também, talvez seja, porque assim, compromisso de cópia é agora até o final do ano, quer dizer, então tem que implementar logo. Nós não temos espaço como o governo de soltar um compromisso e adiar isso para cinco anos. A gente não tem esse espaço. Né? Então, eu vejo aí a, a oportunidade. A outra é a agenda do endividamento, que a gente ah, não decidiu como a gente vai trabalhar, é, é, mais que a gente já colocou como a ah, prioridade é, número um lá para o Ministério da Agricultura porque a gente entende que isso, que, que, que essa agenda de endividamento ela tem ela tem um rebate muito grande na cadeia para trás principalmente nos fornecedores então a gente precisa trabalhar olhando os fornecedores também né? então é uma, é uma questão ah, aí chave para nós eu a impressão que eu tenho é, é do meu tempo lá de Ministério vendo o posicionamento nosso da ministra Dizer, a ministra adotou essa questão como uma questão uh, prioritária para ela. Ela está dialogando com todas as todos os, os diferentes grupos aí que compõem o setor e ela quer dar uma solução. E ela entendeu, junto com a gente, que essa questão da valorização da externalidade ambiental existe oportunidade para fazer, existe interesse para fazer. Então a gente vai perseguir esse negócio. Isso é a nossa alavanca. Uh, uh, principal, e a gente tem as, as, as devidas forças externas que nos permitem empurrar essa agenda para frente. A outra coisa, é, o Dornelis vai deve falar isso também: quer dizer, a gente acha que o momento é positivo para conversar com o governo, para destravar aquela tua agenda de curto prazo lá. É, é, o momento é positivo, assim, nós, Fazenda, uh, Energia, quer dizer, você tem um. A situação agora não é uma situação do tipo, olha, isso não é comigo. É uma situação de, sim, tem que resolver isso aqui. Então, acho que tem que aproveitar, tem que tornar concreto isso. Como o Ministério da Agricultura, está brigando em cima dessa história do benefício ambiental, que, a meu ver, é a coisa forte que a gente tem agora e que ela pode se traduzir em, digamos, resultados de rentabilidade que são é, os necessários ou mais próximos do necessário para... Para fazer o setor crescer de novo. Lembrando, não estamos falando só de hidratado, não. Nós estamos falando de cogeração também. Isso é muito importante. Essa coisa tem que aparecer na cogeração também, senão não é suficiente. Obrigado. André, é, muito obrigado pela, pela sua exposição. Eu acho que, é, tenho certeza que todos entende como uma sinalização uma, uma quase que uma recomendação acho que bastante positiva né que é a de linkar né? o etanol com os temas ambientais e nós também acreditamos que hoje há espaço para essa esse, esse esforço né? a gente entende que a mudança climática volta à agenda não só do país como agenda global, seguramente Paris vai ser um marco nessa, nesse processo, e nós estamos seguros que somos parte dessa solução, certo? E para isso nós estamos prontos para colaborar com esse, com esse trabalho. Né? Então, eu acho que com isso eu gostaria de passar, então, para o nosso último palestrante, que é o Ricardo Dornelis, né? o diretor de biocombustíveis. Do Ministério de Minas e Energia para trazer também as considerações referentes às questões de, de uh, políticas públicas e o tema da previsibilidade. E gostaria também de lembrar que as questões são feitas por escrito, tá? é, esse é um, é um modelo uh, desse, desse, desse formato até de, de painéis. E caso uh, uh, o senhor a senhora já tenham algum, alguma questão, por favor. Uh, sinalizem, a Márcia está aqui à disposição para pegar a, a, e tem uma outra colega também para que possa trazer a mim para que nós possamos então ao final uh, trazer esses questionamentos obrigado Donelis por favor obrigado Eduardo é só uma correção eu não digo que esse aqui é o painel ponto digo normalmente sou um... eu costumo ser o ponto gov que está nesse painel <laughs> é um pouco diferente né é... bom é... vamos lá eu eu trouxe aqui algumas coisas que eu acho que a gente tem que refletir. Tá? Este é um gráfico de uma matéria é, internacional tá? que mostra aí é, como é que funciona o mercado de petróleo. Até está querendo falar em previsibilidade. Está no mercado de energia, no mercado de transporte, combustíveis líquidos, onde a principal estrela é petróleo e derivados. Então este é, é, é difícil trabalhar nesse cenário. Tá, em oito meses, a gente saiu de um cenário que indicava tá, um, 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 um crescimento, romper a barreira dos 150 dólares do barril de petróleo. Oito tá, meses depois, o pessoal preocupado que esse troço ia cair para os 10. Né? São analistas internacionais que trataram disso. Então, é, é lidar neste mercado que nós estamos, no mercado de combustíveis, tá, falar em previsibilidade desse mercado, não é tão simples, tão trivial como pode parecer às vezes. Aqui é o mercado, é, é, são os preços do petróleo Brent, tá, de 2002 a 2015, com seus picos e, e depressões. Aqui é o preço da gasolina na refinaria do Brasil, contributos em dólar. Então esse gráfico guarda uma certa similaridade é, da tendência da curva do petróleo com a, com a curva da gasolina na refinaria, com tributos em dólar. É aqui o preço da refinaria em reais tá, que tem sido praticado ao longo desses últimos desses últimos anos. Né? Então, é, paridade internacional, tá? se for em dólar, a gente não está muito longe do que está apresentando. Cotação de gasolina no Golfo é uma referência, não é efetivamente um produto cotado nessa formação. Tá? É, a gasolina importada ela vem como a cotação de golfo, mais ou menos os seus prêmios, que variam em função de qualidade, logística, frete e outras coisas mais. Então, não necessariamente a conta da paridade deve ser feita meramente com a conta do golfo, menos a conta do mercado interno. Existem outros fatores é, que colaboram nessa dificuldade de, de ter uma previsibilidade. É, aqui é para mostrar que é, nós estamos falando de um produto que tem grande parte do seu custo atrelado à etapa agrícola, onde parte dessas, é, de, desses insumos agrícolas estão indexados ao dólar, outros não, o que nos traz, de novo, mais dificuldade em como prever é, a, a estabilidade de preço desse mercado com variáveis é, totalmente díspas do seu ponto de vista de formação. Tá? E, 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 obviamente, a gente tem trabalhado no sentido de tentar minimizar algumas dessas coisas, não consegue minimizar tudo. tá Preços de fertilizantes defensivos são altamente influenciados por câmbio eh, e preço de petróleo, tá? enquanto custo de mão de obra e custo eh, de remuneração de terra nem sempre são. Remuneração de terra ainda tem alguma correlação com as commodities agrícolas, mas custo de mão de obra tá? e custo trabalhista, provavelmente, nenhuma é a correlação razoável com muitas coisas. É, na evolução da, da matriz de combustíveis, tá? a gente passou por três períodos recentes: tá? um é, que eu vou chamar aqui de euforia, que seja de 2006 a 10, depois um período de depressão com a crise mundial. E a gente percebe agora um retorno. Tá? que Se ele é bom por um lado, parte desse retorno se dá pela depressão dos preços do mercado de açúcar que tornaram a produção de etanol um pouco melhor do que a produção de açúcar em determinado estado. Caso Para o etanol é bom, para a renda do setor que produz etanol não necessariamente é bom, pode estar também contribuindo por uma dificuldade maior. tá aí na linhazinha pontilhada, se estão vendo aí, está os Estados Unidos, né, que é o padrão do mandato, a referência de uma política bem sucedida de, de, de etanol. Os Estados Unidos passaram o Brasil na produção de etanol, mas etanol para eles não chega a 10%, é, passa um pouco de 10% da matriz de combustíveis. Né? O, o Renewable Fuel Standard é, prevê algumas coisas, tem sido andado para trás, está na declaração agora conjunta com os Estados Unidos, na primeira é, é, nas idas e vindas de minutas e tratados e, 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 e correções, é, biocombustíveis não era é, um tema central da proposta americana, tá e em função da atuação é, do, do Brasil na formulação dessa dessa agenda de política, tá? é, o biocombustível aparece lá de novo como fundamental para o desenvolvimento é, e atingimento dessas desses compromissos, tá? que foram é, anunciados. É, com relação a, a preços, né? É, eu costumo apanhar muito, né, tá, porque a questão do preço, é só preço, é só CID, é só a redução do preço da gasolina, é só os outros. Né. Quando nós não podemos deixar de ver que nós temos também um problema nosso, interno aqui do setor, tá, de um brutal aumento de custo de produção verificado nesses últimos períodos. Aumento de custo de produção e perda de produtividade, tá, que é acarretaram o aumento de custo de produção. Então a gente tem que enfrentar isso, né? É, olhando o copo meio cheio, o copo meio vazio, um olho de cada vez, e buscar a solução. É, com os dados do Perseg, tá, nós temos 44 usinas abaixo de 100 dólares o barril, que é o custo da, do preço da gasolina na bomba, tá, e 56% dessas unidades é, acima desse custo de produção. É Muito fácil, é só aumentar o custo da gasolina. Eu vou pedir para o Dr. Alessandro, daqui a dois anos, trazer para cá o filme do Impostômetro, também, daqui de São Paulo, né? que esse ano bateu em julho. Talvez, com algumas medidas, a gente tenha antecipar para março tá? um bilhão de impostos é, da sociedade. A carga tributária brasileira não é baixa, tá? todos sabem disso, todos reclamam disso. Tá? A carga tributária no Brasil é excessiva, pode estar sendo efetivamente mal gasta em alguns casos. Tá, mas a carga tributária não deixa de ser um ponto é, é, relevante. E da questão da CID, é, aqui eu montei um gráfico de 2008 para cá. Tá, a CID, ela, nesse período, ela estava com 53 centavos, perdão, a carga tributária federal era de 53 centavos, enquanto a carga tributária federal do etanol era de 12 centavos a redução da cid ao longo deste período, tá que foi feita é, dentro do princípio para o qual a cid foi criada, é, ela trouxe uma redução desta vantagem tributária concedida ao etanol em relação ao combustível fóssil, tá pra, ali naquele período de, de, de que, que zerou a cid, de, ficou só os 26 centavos, mas em seguida Tá, o governo reduziu o piscofins é, do, do, do etanol e ficou com os 26 centavos, antes ficava com 14. E agora, a, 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 a medida mais recente, tá, se voltou a ter uma carga de 48 centavos, muito próxima à, à que se tinha no, no período recente. Me preocupa a gente comparar é, carga tributária de 60 centavos quando, quando a CID foi criada ou piscofins sempre quando foi criado. Quer dizer, a gente está trabalhando sempre que jamais a gente vai produzir, reduzir as cargas tributárias ou aumentar a eficiência. Tá? Porque se a gente tem que sempre cobrar o tributo que foi cobrado mais alto no passado, tá? significa que a gente não está conseguindo produzir mais, tá? com menos recursos. Tá? Então, é, é, eu acho que não é fair tá? a gente dizer, não, o Piscofins aumentou para 38, mas ainda falta aumentar mais tanto. Eu acho que já foi um passo significativo. Tá, é, dessa, dessa, dessa medida. É possível aumentar mais? Eu diria que, na sistemática que atualmente vem sendo colocada, não acho tão, de, tão fácil caminhar nessas propostas. É, antes disso, é, o André falou da COP21, ontem se falou muito da COP21. Tá? Nós temos hoje um momento particular. Onde é, há um cenário tá mais proativo do que se tinha antes, algumas medidas mais é, com sinalizações mais bem estruturadas do que tínhamos antes. A COP21 está aí, nós temos um prazo muito curto para construir algumas alternativas e, sim, eventualmente, rever a política tributária, incorporando aquilo que vem sendo dito há diversos anos: é como é, é monetizar as externalidades positivas do, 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 dos biocombustíveis, das energias renováveis. Então, acho que não tem momento melhor do que agora na COP21, dados os compromissos que foram colocados, foram anunciados, dada a posição é, do governo frente aos Estados Unidos de é, não deixar passar os biocombustíveis como uma coisa é, não tão importante, ela é super importante do nosso ponto de vista, e esta é a briga que nós temos feito. É, não deixar retroceder os incentivos aos biocombustíveis. É, no mundo afora, é, é uma bandeira que nós temos defendido tá, em vários fóruns. É, esse slide aqui, se alguém perceber esse quadradinho em cima ali, tá, é o meu slide do ciclo 8 do Etanol Summit 2013. Tá, foi, talvez, a primeira vez que eu apresentei tá, o déficit, o buraco tá, no, do atendimento do mercado ciclo-ótodo. Nesse período aí foi feita uma conta muito simplória. Tá simplesmente congelando os períodos, as produções de gasolina e etanol, e já apontavam para um, uma preocupação tá, com esse buraco no ciclo-oto e que é, tinha que achar os mecanismos para é, tapar esse buraco. Hoje, no trabalho pouco mais bem elaborado do que tinha sido feito dois anos atrás, tá, este é o PDE já 2024, que deve estar tá indo para consulta pública em, em alguns momentos, tá, esse DEF caiu. Para 9 bilhões de, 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 de gasolina equivalente. É, muitos de vocês devem ter visto a apresentação que o ministro Braga fez no Congresso Nacional este ano, onde ele apresentou um buraco é, de 23 bilhões de litros, considerando o PDE 2023. Tá? Para o PDE 2023 por 21-24, tá, o que nós fizemos foi é, atualizar os parâmetros econômicos da, com reflexo na crise atual da, da retração da economia, a menor retração do mercado de açúcar, que, que não está previsto crescer como estava pre, previsto crescer no passado, portanto joga mais a TR para ser convertido em etanol, tá, e tem algum ganho de produtividade em usinas. 9 bilhões de litros de gasolina equivalente tá, é, é menos do que 23, é bem menos do que 23, mas ainda é etanol e cana padedel. Ainda é um desafio enorme tá, a gente conseguir é, preencher essa lacuna com o etanol, que é o que a gente está tentando fazer. Ah, nas avaliações, é, o diagnóstico é, como dito, muito claro. Tá, nós temos um déficit para atender a demanda de ciclo Esse déficit será de gasolina importada se a gente não conseguir viabilizar a produção de etanol. Não acho que a produção de anidro seja o ideal. Tá, a aumentar o percentual de anidro para além do que já está hoje significa produzir menos hidratado eu particularmente acho que é melhor produzir mais hidratado e reduzir a demanda de gasolina C e consequentemente de anidro para você ter mais etanol no mercado nós temos discutido internamente um conjunto de medidas que passam por estímulos novas formas de financiamento mercado de capitais é, o Ministério fez no ano passado uma portaria é, habilitando a produção de etanol aos projetos é, é, de, de debêntures incentivadas, com, com isenção de, de imposto de renda na comercialização da, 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 da debênture, uma revisão, uma adequação da política tributária e de regras de comercialização. Este é um conjunto de medidas que nós estamos discutindo, além de medidas específicas para o etanol 2G, tá, que, na nossa percepção, eles vêm no médio e longo prazo agregar é, é, melhorias importantes na eficiência desse setor. É, essa semana foi publicado o Globo Status Report 2015, onde biocombustíveis, está lá aquele cantinho, até a cor é feia, aquele é laranjado lá no canto, 0,8% está da matriz de, de energia. Tá, este é o potencial mercado que a gente tem, como aumentar esse quadradinho e chegar mais para frente. Políticas públicas são importantes, mas não são a única é, alternativa. Nós temos tido problema é, na Europa, nos Estados Unidos com políticas públicas que também têm sinalizado retrocessos, tá, o que é péssimo na, no, na, na nossa percepção. Tá, e, é, e o recado que eu, que, eu, que eu tenho a dar é: o cenário é conhecido, os problemas são conhecidos e a gente precisa construir o caminho dessa solução juntos. Não adianta bater no governo dizer eu quero uma CID de 90 centavos, ah, eu quero isso assim assim. Se não for um negócio realista, se não for uma construção exequível, com compromisso de parte a parte, será muito difícil a gente aproveitar essa janela que nós temos agora da COP21 e construir efetivamente mecanismos que garantam... Que os compromissos que o governo brasileiro já está sinalizando para a COP21 tá, possam ser efetivamente colocados em prática, não só no papel, mas colocados em prática. Não dá para ser coisas mirabolosas nesse, nesse período, mas eu acho que é o início, é a oportunidade que nós temos nessa janela de iniciar um diálogo é, é franco na construção de uma alternativa de solução a quatro braços tá, governo, setor privado. É, possivelmente o Congresso Nacional precisará tá, de, de, certamente fazer algumas alterações legislativas Que permitam é, que alguns benefícios possam ser concedidos tá, E a academia, a atividade científica tá, Acho que nós temos espaço e estamos abertos à a, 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 a construção e ao diálogo Para a construção de qualquer alterna, alternativa Porque no, no Ministério de Energia, a necessidade de completar aquele buraco vermelho já é antiga a gente vem trabalhando tentando buscar isso já há algum tempo está somado agora com a oportunidade ímpar tá, de a gente conseguir agregar os aspectos ambientais tá em renda tá para o setor é, produtor brasileiro Bem, Dona Elisa, muito obrigado pela pelos seus comentários suas suas avaliações sobre sobre a atual eh, situação do setor e eh, perspectivas né? só eu acho que tal, talvez um eh, já há uma aqui, uma questão para você mas eu gostaria também de acrescentar já uma pequena observação que eh, eu acho que a questão da previsibilidade é muito mais em cima das regras né? a gente sabe que esse é um mercado que tem flutuações importantes e até mesmo eh, Uh, flutuações essas que são originadas por movimentos de muito mais de cartéis do que de mercados, né? Que mesmo assim eles continuam uh, uh, competitivos, né? Ontem mesmo foi dito aí custo de produção no lá no, no, no Oriente Médio de um a três dólares o barril, quer dizer qualquer valor aí acima disso ainda torna o negócio rentável. A questão é como Garantir uma competitividade no longo prazo ao setor que permita vamos dizer, retomada de, de competitividade e retomada de investimentos. Feitos esses comentários, eu gostaria de trazer já duas questões que já vieram. A primeira delas diz respeito à, à, à seguinte questão: No novo cenário do ciclo Otto, o MME prevê um aumento de 6 bilhões de litros de etanol combustível. Certo? Anidro mais hidratado, até o ano de 2024. Considerando que estamos observando usinas fechando ano a ano, como vamos ampliar a oferta em 6 bilhões de litros? Se isso não, não acontecer, o déficit vai aumentar ainda mais. E vou aproveitar, Dornelis, e fazer uma segunda questão, uh, que é a seguinte: uh, A redução do déficit da gasolina de 26 para 8 bilhões e uh, meio é o fruto de. Uh, aumento de 10 bilhões da oferta interna de gasolina. Aum... É isso, Pato? Desculpe, de, de 1 bilhão da oferta interna de gasolina. O aumento da oferta de etanol carburante entre, de, é, entre 5 e 6 bilhões. Uh, 5 ou 6 bilhões. É isso? Uh, e esse aumento de oferta é fruto... Uh... Desculpe, Pato, eu não estou entendendo aqui a... Só concluir, a, a última pergunta, esse aumento de oferta é fruto, a, a fruto das premissas colocadas na apresentação. Essa, essa é a questão. Então, é, dona Neres, é um comentário em relação à questão da previsibilidade e essas duas questões. Se puder, por favor, é, nos okay. responder. É, obviamente a previsibilidade de regras. Se a previsibilidade de, de, de regras ela é importante. É... E eu, infelizmente, eu volto a repetir o que eu falei há dois anos atrás. Tá? Nenhuma das regras foi drasticamente mudada ao longo desse período. Tá? Nós continuamos com o mandato tá? de etanol anido na gasolina, continuamos com a diferença tributária no etanol, é, é, o etanol com, a, com a gasolina. Houve uma redução da sua competitividade dentro da regra estabelecida da CID, que prevê um valor máximo e mínimo que pode ser alterado por decreto. Então, não houve propriamente uma mudança de regra, houve uma aplicação da regra quando a CID foi criada, tá? ainda no final do governo do Fernando Henrique Cardoso, ela foi feita exatamente para poder amortecer variações do preço da, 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 da gasolina no mercado internacional e foi isso que foi feito. Tá? É, nós mudamos algumas regras, sim, tá? negociadas grande parte com o setor. Foi, primeiro, a, a consideração de que o etanol seria efetivamente um, um produto energético e passou a ter regulação da NP. Tá, isso foi tentado há alguns anos atrás, não foi conseguido, foi negociado e feito em tá, 2011, se não me falha a memória. A regulação da NP tem sido ajustada no sentido de é, melhor atender às demandas que são apresentadas ao governo, é, agência, como. A, a, a 67, como algumas outras medidas que foram colocadas na, na, nas resoluções da, da, da NP. Tá? É, e a previsibilidade: qual a importância do papel do álcool hidratado na matriz energética brasileira? Tá? Esta não é uma regra que foi mudada, porque esta regra, na verdade, nunca existiu. Nunca houve mandato, nunca houve uma determinação, um planejamento em positivo de participação da na matriz foram benefícios tributários, benefícios fiscais, regras de comercialização que é viabilizaram esse mercado e essa a gente está tentando manejar isso da melhor forma possível. da parte lá do, do André tá, ao longo desse período muita coisa foi feita na, na, na parte da política agrícola, retomada de investimentos, financiamentos, melhoria das condições tá, dentro das dificuldades que se mostram da economia tá, também se cons, com, conseguiu fazer. Mudança de regra teve, foi lá atrás, quando a gente saiu do IAA, saiu do, do CNP tá, e teve uma liberação do mercado. Eu acho que essa regra não é uma regra que se questiona, que se deve voltar atrás. Tá Muito embora muitas vezes, que nem se falou, acho que o Perina deve estar aí hoje, né, falou: tá? o governo não me atrapalha, eu sei o que eu tenho que fazer, tá? eu acho que o governo está aqui para trabalhar, mas tem que construir junto. Porque da mesma forma como o governo é solicitado a intervir menos, Tá, nos momentos de aperreio, tá, ele é solicitado a intervir em favor de criar mecanismos de suporte ao setor. Tá, então, eu acho que a gente está hoje no, num ambiente muito mais maduro, tá, onde é, essa construção pode ser feita a, a três, quatro mãos, tá, com compromisso, com responsabilidade de todas as partes. Tá, com relação ao PAD, é, a, a, a metodologia aplicada é a mesma há uma demanda de ciclooto que ela é influenciada basicamente pelos parâmetros econômicos taxa de licenciamento de veículos a taxa de licenciamento de veículos no histórico recente caiu muito e ela tem uma grande influência na demanda de ciclooto então mais ou menos metade dos 23 para 9 que caiu foi a redução da expectativa de demanda de ciclo por na menor taxa de licenciamento a outra metade vem é, com a redução da expectativa da produção de açúcar, que nós pegamos com o Ministério da Agricultura. A EPE, quando faz o PDE, ela pega com o Ministério da Agricultura, as projeções do mercado de açúcar. Tá, dados os cenários atuais, existe uma projeção de menor é, destinação de mercado de açúcar para exportação, portanto, mais ATR para ser convertido em etanol. Daí vem é, grande parte do aumento da oferta de etanol tá, é, para o mercado interno e também a retração das exportações tá, que joga ATR para o mercado interno. Daí completa essa redução de 23 para 9 bilhões de gasolina equivalente. E o supermercado de açúcar? Aumenta o déficit. Entende? Mas, mas aí eu acho que a construção é a quatro mãos. Tá? O que, é que nós queremos? Nós queremos tampar, teremos uma política pública que garanta o abastecimento do energético importante, vital para o setor no mercado interno. Ok, então vamos construir uma política que faça isso. Tá, se, o, se o açúcar aumentar e nós, ah, então nós vamos jogar para o ar essa política porque aumentou o preço do açúcar, eu acho que não é o que ni, nenhum de nós deseja. Tá, a gente quer uma política que dê estabilidade tá, no suprimento dos mercados aqui que o Brasil tem capaz de suprir, seja no mercado de energia, seja no mercado agrícola. Ok. Uh, nós temos aqui mais um, um conjunto de questões. Eu vou é, direcionar uma para o André, a pergunta veio do, do Enio, do Enio é, da CNA, do Enio Fernandes, e diz respeito à questão do fortalecimento do fornecedor independente. Né? Então a questão dele vai na linha de que é, o custo é, do fornecedor teria maior, um custo mais reduzido, né? seria menor, maior eficiência e que, portanto, é, seria é, qual a sua avaliação no sentido de trabalhar na questão da... Vamos dizer, do fortalecimento do fornecedor e na construção de uma relação mais harmonizada. Deixa eu só comentar rapidinho o, o comentário do Paulo. Tem que defender o Dornelles um pouco aqui, porque assim, gente, o, o, o... Opa, o mercado de açúcar é o mercado de açúcar, é duro. Quer dizer, assim, é, é, ele, ele não está errado no sentido que o governo precisa adotar uma premissa sobre o mercado de açúcar e aí os indianos mudam totalmente o negócio daqui a um ano e a coisa muda. Quer dizer, ninguém está reclamando do açúcar. Agora, ele é um mercado que varia demais e que dificulta. Eu acho que a premissa dele está correta agora. Nós estamos trabalhando no mercado baixista de açúcar, então estamos olhando ele no mercado baixista, faz sentido. Se a gente colocasse ele com o preço lá em cima, a gente estaria errando muito mais do que se colocar ele dentro daquilo que o curto prazo está nos dizendo que, que ele está funcionando. Então, eu acho que é, não está não errado o que foi feito, ele está certo. Mas, mas a minha é. pergunta era se aquelas premissas colocadas incentivam a expansão de 6 bilhões de litros de não, vamos A expansão ocorrendo porque o outro mercado não tem preço, não tem cana. Certo, então eu acho assim... A... Aí vou voltar, eu acho que para garantir os 6 bilhões ou muito mais do que estão os 6 bilhões ali, falta alguma coisa. Ele falou a mesma coisa que eu. A gente está tentando botar preço naquele benefício ambiental. Um preço que gere esse, esse resultado que está esperado aí. Essa é a oportunidade que está dada. A gente vai é, finalmente. É, é, é a primeira vez que essa oportunidade se abre, então não vamos deixar ela escapar. Na pergunta do Enio, é, bom, a gente tem. Uma preocupação grande com a questão do fornecedor. Tem N problemas, né? Quer dizer, a gente tem enfrentado é, problemas de, de regiões é, colocando que os fornecedores não estão recebendo, Quer dizer, tem, tem N coisas aí que geram para nós uma preocupação enorme como Ministério da Agricultura, que não pode olhar só o lado da usina, tem que olhar o fornecedor de cana principalmente. Eu entendo e que a questão central aí é que é, você tem um pedaço grande do setor que está com dificuldade financeira e que tem um relacionamento grande com os fornecedores. Quer dizer, que os fornecedores têm uma participação grande no suprimento de cana ah, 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 para essas empresas, que muitas vezes são empresas de menor porte. Né? Então, a, a, a gente. Por isso que eu falei a questão do endividamento. Eu acho que se a gente conseguir atacar a questão do endividamento, conseguir equacionar isso, a gente o, o objetivo central não é resolver o problema das usinas que estão endividadas, mas sim é, tornar o fluxo de caixa dos fornecedores, voltar ao normal, o, o, o fluxo de caixa dos fornecedores de cana. E... Claro, garantir que a participação dos fornecedores no suprimento de cana não caia. Quer dizer, a ideia do Ministério da Agricultura não é, eu ah, eu pelo menos acho que não faz sentido aumentar a cana própria. A gente tinha que aumentar a cana vinda do fornecedor. A gente tinha que montar, quer dizer, a cadeia tinha que estar estruturada de tal forma que a cana de fornecedor fosse uma opção natural para o investidor e não a cana própria. É isso que a gente está buscando, a gente está buscando esse caminho. Eu acho que esse é um objetivo muito importante e é, é, é questão central para nós. Então a gente está trabalhando nessa direção. Mas acho que a gente tem que resolver a questão atual, né? que é a questão do, do endividamento e que está prejudicando demais é, os fornecedores. Além, claro, tem outros temas, eu sei disso, tem Consecana, tem vários outros temas que a gente tem que olhar com cuidado. Mas eu acho que o mais importante é esse, o mais importante é a questão do endividamento agora. Bem, é, tem mais três questões aqui. Nós, nós temos mais sete minutos. Então eu vou, eu vou acho que finalizar com essas questões e pedir para que é, Dorneles, por favor, procure ser sucinto para que a gente não, não ultrapasse o tempo. É, sendo que a primeira delas é a questão da adição do etanol na, na, na mistura. Eu acredito que estaria relacionada aos talvez aos 27,5%, e se haveria espaço para um aumento maior. Essa questão é do, do deputado Alfredo uh, Kaffer. Uh, deputado, muito obrigado pela sua presença. Uh, a segunda questão também é para o é uma questão do nosso sempre companheiro A Luiz Almeida, uh, perguntando se uh, você entende que a externalidade positiva do etanol já está contemplada no atual preço relativo gasolina etanol. E a terceira questão, para a gente dar mais agilidade, uh, e aí também uh, o, o André talvez pudesse comentar, é a questão do, da, da proposta de contrato de longo prazo de hidratado que está sendo elaborada pelo BNDES, como está essa discussão no MME e no mapa. Tem uma quarta questão aqui que diz respeito à questão do da regra internacional do preço da gasolina, eu imagino que tenha sido já meio respondida ontem pelo próprio presidente da Petrobras, que assegurou que essa é a tendência, né, de que a Petrobras efetivamente acompanha os preços internacionais do, do petróleo. Mas se você, é, dona Lez, quiser comentar alguma coisa, é, também pode ser aí, fica aí uma quarta questão, tá? Se você me dá faculdade não comentar o que o Bendini falou, eu vou achar ótimo. Né? Porque, afinal, é, é lá no conselho da empresa dele que isso é decidido. É, bom, obrigado pela pergunta, viu, Luiz? Principalmente a sua colocação. Bom, é, os 27,5%. Tá? É, isso foi colocado na lei. Tá? É, quando foi colocado na lei, houve a necessidade de ter uma comprovação da viabilidade técnica disso. Tá? Porque a gente não tinha... É, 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 o governo não tinha como garantir que aquilo fosse viável. Tá, foi feito um, conju um conjunto de testes para isso. Tá, se testou é, quatro, quatro níveis de, de, de mistura. Tá, a última foi 30, mas não para que o 30 fosse o um percentual adotado, fosse para fazer um acompanhamento dos 27 para 30 que paramos que modificavam nessa faixa. Possível? Acho que tudo, tudo é possível. Tem que saber se é importante e relevante para isso. Tá, o que, é que isso vai demandar? De estudo e talvez eventualmente alguma mudança no processo produtivo de, de, de veículos não flex. Tá? Qual é possível? Tá? É, no cenário de hoje, com as informações que temos hoje, não. Tá? Não temos nenhuma nenhum estudo que, que nos dê é, segurança para ir além tá? dos 27,5% que foi testado é, pelo CEMPES. É... Acho que também, no, no, acredito que a questão do deputado também vai no sentido de dos 27 para os 27,5%, que é o, o autorizado pela legislação Bom, atual. O, o meio por cento é uma questão da fiscalização. Tá? Existe um grupo que foi criado para verificar porque a, as provetas hoje existentes não dão é, aferição de meio por cento. Tá? É só em número integral. Tá? Por isso que foi adotado os 27, não os 27,5. De novo, é possível, é possível. Está se levantando quanto custa isso até tá, que trocar as provetas tá, de todos os postos revendedores do país. Né? Se isso está é, sendo levantado, está o custo disso, porque a outra alternativa era mudar a forma de, de fazer a aferição, teria que ter um aparelhinho, um espectrômetro, que custa, é, é, enfim, é fora de, de propósito o custo disso. Tá? É, com relação à CID, tá, é, não tem essa, essa conta, ninguém faz, tá, porque isso não, ela não foi prevista para isso. Então, o que eu posso dizer é que quando a CID foi criada tá, em 2002, tá, portanto, é que ontem foi falado uma coisa que não é muito é, certa, né? ela foi criada em 2002 e o valor que foi estabelecido para ela foi exatamente o valor da PPE, da parcela de preço específico, que os caras mais antigos aqui podem ser que se lembrem disso, tá, que era uma conta por dentro do valor médio de remuneração da Petrobras. Tá, dizia quanto que, que, que tinha que, que vender cada produto. Tá, então, naquela época, não tinha absolutamente nada de ambiental quando foi previsto nisso. Tá? Então, é, é, agora, não, não tem como. Se você perguntar, você acha que está dentro? Não, eu posso dizer que quando foi criada, não foi pensada nisso. Ela não teve este condão quando foi criado. Tá? Então, por isso é que é, é, eu acho que tem espaço para a gente rever, para tá, rediscutir essa proposição. Tem mais uma? É, a última questão diz respeito a essa proposta de longo prazo, de contrato de longo prazo do, do hidratado analisada é, pelo BNDES. É, o, o BNDES conversou, nós conversamos é, várias coisas, tá, de como resolver o problema do setor, de como caminhar, criar propostas. Tá, e uma, uma das nossas conversas que a gente teve foi, bom, e se a gente pensar como tem o setor elétrico, contratos de longo prazo para viabilizar alguns investimentos. O BNDES se pegou nisso, se debruçou nessa discussão, está tá fazendo um estudo, uma avaliação, tá, é, depois dessa discussão, tá, é, que nós vamos é, entender quais são os resultados, quais são os prós e contras, o que, que isso demanda, como é que se, opera, se operacionaliza isso, tá, porque não é simples, é, é, botar para funcionar as coisas às vezes é mais difícil do que só o papel pode ser rabiscado. É, no, no, na questão do contrato eu não tenho também nenhuma novidade. Eu estou na mesma linha do Dornelis, do quer dizer, a princípio a gente quer conhecer, discutir. Eu não vejo como uma coisa ruim, mas tem que ver se essa coisa vai funcionar. E especificamente, aí já é mais a cana, né? Quer dizer, eu tenho uma, uma preocupação grande que a gente precisa fazer algumas mudanças nos mecanismos de comercialização que tem lá no Ministério, olhando a renda do produtor. E eu, a princípio, não vejo problema para a gente olhar a cana também. Quer dizer, a gente tem alguns mecanismos que. Enfim, alguns mecanismos inovadores aí do governo subsidiar o produtor comprar uma opção privada, a gente está bolando coisas novas. Na cana é difícil, porque isso vale o etanol e como é que você vai trazer para trás para a cana. Então a gente tem uma... Tem uma questão chave. Por exemplo, os produtores já pediram várias vezes que a cana fizesse parte da política de garantia de preços mínimos. Quer dizer, a gente acha que o caminho não é por aí. Mas isso não quer dizer que não tenha um mecanismo para tentar garantir um pouco a renda do fornecedor de cana. Tem, tem alguns mecanismos, a gente está. Estudando, claro que a gente está começando por aquelas commodities são mais óbvias, como algodão, café, soja, mas que eu acho que dá para a gente trazer para um modelo parecido com a cana também, que eu acho que vai ter uma relevância grande. Mas de novo, isso é focado no fornecedor de cana, na formação do preço do fornecedor. Bem, estamos com o nosso prazo praticamente estourado, mas eu não queria deixar de concluir, eh, dando a, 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 a possibilidade de que cada um, muito rapidamente, faça as suas considerações finais. Inclusive, quem sabe o Dornelles também eh, queira dizer se o Ministério da Minas e Energia compactua com o presidente do Petrobras, da Petrobras sobre a nova política de formação de preços da gasolina. Eu, eu, eu queria, eu acho que assim, reforçar as palavras acho que o André colocou aqui de início. Os incentivos econômicos têm que ser corretos agora para ter incentivos econômicos corretos, no, sobretudo num país como o Brasil que é muito dependente do Estado, você precisa ter políticas públicas corretas. E eu acho que a gente está precisando fazer uma revisão urgente de vários aspectos da política pública. Eu vi aqui uma preocupação muito grande, por exemplo, o que, que faz com a dívida do setor? A pergunta, quer dizer, quem está endividado? A gente está vendo aqui, né? A pergunta é para quem, contra quem você está endividado? Né? Contra banco privado? mesmo quando tem banco privado, provavelmente você tem um repasse de banco público por trás. e eu acho que essa é uma discussão grande. a gente fez uma expansão acelerada de crédito público na economia brasileira e precisa rever situações que precisa encontrar saídas e evitar situações como uma que recentemente teve não felizmente no setor do chocolatecocoleiro, mas dentro do setor do agrobusiness, uma empresa que devia um bilhão, perdão, devia 700 milhões para um banco público quebrou, foi a falência. mas ela tinha um bilhão de crédito a receber do fisco. Ela nunca recebeu o crédito do fisco, mas o banco executou as garantias. Então ela quebrou sendo credora do estado. Acho que tem que se encontrar saídas mais ousadas e criativas nisso. E reforçaria do lado tributário. É, que a gente vive no Brasil não vive na Suíça né? então tem inflação de 5% ao ano vocês imaginam por exemplo se a tarifa se o setor de energia elétrica fosse tributado com uma tarifa fixa né Quer dizer, 10 reais por megawatt por 10 anos você cobra 10 reais megawatt só esse ano subiu aí 50% e o governo ia ficar contente só recebendo 10 reais é, todos os setores da economia, a tributação indireta é um percentual sobre o que você fatura, inclusive sobre vocês. Só que combustíveis é uma regra, com, gasolina, perdão, é uma regra diferente. Não é um percentual sobre o que fatura, é um valor fixo que por acaso se esquece de recolher. Não faz sentido. E além disso, tem um outro agravante. Eu vou terminar, Eduardo. É, como dia, o diabo mora nos detalhes, ainda mais em política tributária, é, o que se cobra de COFINS e PIS sobre a importação de combustíveis pode vir a crédito, não conta PIS e COFINS, vir a crédito quanto a CID. Eu estava vendo aqui, se há uma projeção de expansão brutal de importação de, de gasolina, já sabe o que vai acontecer com a CID, porque o que você paga no COFINS e PIS, você deduz da CID. Qual é o sentido disso? O sentido é muito simples. É, antes. Quando foi criado pouco depois que foi criada a CID, se decidiu compartilhar com os estados e municípios. Quando foi compartilhar com os estados e municípios, o governo passou a cobrar cofins e pis e abandonou a CID para não ter que compartilhar com os estados e municípios. É hora, de, na minha opinião, de consertar, fazer uma revisão geral de como você cobra e de como você gasta. E eu acho que isso ajudaria a termos incentivos econômicos mais corretos para o setor. André, se puder vou ir... não vou pular, já falei bastante. Acho que do, do ponto de vista que, como analista de agronegócio e então, tal BBA, eu acho que a mensagem que a gente queria dar é que, do ponto de vista de rentabilidade do setor, a, a nossa visão, a gente vê muito mais opcionalidade positiva hoje para o setor do que, do que negativa. A gente vê com bons olhos os preços correntes da energia, né? remuneradores para os investimentos, a, esse, essa retomada do diálogo em relação à cide né, e essa possibilidade de reconhecimento das externalidades positivas a paridade com a gasolina nos preocupa menos porque a gente acha que naturalmente ela virá por causa da equação de oferta e demanda e a necessidade de importação de combustíveis de gasolina a médio prazo e agora a grande discussão é qual é o ritmo de crescimento desse setor né? se a gente vai ter uma seleção natural onde alguns sobreviventes né? Ah, ah, vão ficar e com a operação mais rentável, mais um, um setor mais enxuto ou se a gente vai ver de fato um crescimento mais robusto em linha com o que se esperava no passado em linha com o governo que está sinalizando para o futuro. Né? Essa ainda é uma grande interrogação. e o grande divisor de águas nessa, nesse time onde nesse tamanho de crescimento pode ser a tecnologia. Mas, de novo, se a gente olha um horizonte de longo prazo, é possível que a equação, a tecnologia, possa fazer uma grande diferença é, para melhorar a utilização desses ativos, ou seja, gerar mais valor com a mesma base de ativos e mudar realmente o patamar de produção. Se a gente tira essa equação, é, é possível que a gente é, realmente tenha um período aí, de pelo menos o que a gente chama de médio prazo, num crescimento menor é, com a seleção natural. É, mas a gente vê com bons olhos a é, expectativa de uma rentabilidade melhor. Não sei se é suficiente para suportar um crescimento robusto para esse setor. Mas é uma mensagem positiva em relação à rentabilidade e a gente vê muito com muito bons olhos essa esse esse diálogo do governo hoje com, com o setor. Né? Donelles. Só, só para não daqui sem deixar de responder nada, é, o que o ministro Eduardo Braga tem dito é. Ele tem dito em diversas falas sobre o realismo tarifário. Portanto, a, a minha resposta para você, sim. A gente acredita que é, os preços de combustíveis também trilharão nessa linha da realidade, da realidade é, tributária né, de, de preço. Ok, queria agradecer muito a presença do Zé Roberto Afonso, André Nassar, Giovanna Araújo, Ricardo Ornezos. Foi um debate muito rico. Agradecer a presença de todos. Uma boa tarde.